um lado moderno dentro do Centro Histórico de Porto Alegre. Se a fachada do casarão é de 1917, a reforma transformou a parte interna. E a inspiração para idealizar tudo isso foi de um dos proprietários. A gente sempre sentiu falta, como morador, sentiu falta de um espaço com pratos diferentes, com mais opções, né, com shows. Então é uma carência que sempre existiu aqui. E hoje também a gente está muito à frente, muito empenhado nessa revitalização do Centro Histórico nosso. Eu e o Egos, nós somos entusiastas dessa revitalização, dessa valorização do Centro Histórico. 6 cozinhas de diferentes tipos compõem a carta de opções do local. Comidas e bebidas com 3 bares, um só de drinks. Os amantes do vinho não foram esquecidos. A gente queria uma parrilha, a gente queria um sushi, uma pizza, as massas, hambúrguer e também uma comida natural. Então ele atende todos os tipos de público, né? Aí compondo isso o bar, uma drinqueteria, espumantes, então, para ter os ambientes separados, incluindo também o espaço de vinhos, então para atender todos os públicos mesmo. É um espaço gastronômico e cultural e vai funcionar durante todos os dias da semana. Aqui, além de comer e beber, os frequentadores também vão curtir shows. A gente vai ter uma agenda cultural bem intensa, de terça a domingo, né? Uma programação bem legal e bem variada, bem diversificada. A partir das 19 horas, o show, das 19 às 10 horas. E domingo também vai ter ao meio-dia, sábado e domingo também vai ter meio-dia e à tarde, né? Então é gratuito, né? O espaço é aberto e gratuito para as pessoas que virem provar as cozinhas, a nossa gastronomia.